o seguinte, botando Aguinaldo como voto útil, querendo que ele não fosse embora. Mas agora eu vi que eu fiz a melhor coisa por ele ter feito. A pessoa não pode ser injusta desse jeito, começar a xingar o rapaz, começar a falar que eu estou fazendo complô. Ninguém está falando voto com ninguém aqui. Nos primeiros anos da década de 2000, o SBT exibiu o reality A Casa dos Artistas, atração que confinava famosos em uma residência na disputa por um grande prêmio em dinheiro. A terceira edição estreou há exatos 14 anos em 2002. A parte inusitada ficou por conta de fãs que participaram da atração. Sim, faz tempo. Muita coisa aconteceu naquele ano. Rodrigo Cowboy venceu o Big Brother Brasil 2. Tem como vencedor o Rodrigo. A seleção brasileira conquistou o quinto título da Copa do Mundo. E Luiz Inácio Lula da Silva foi eleito presidente, derrotando José Serra. Obrigado, companheiros, e obrigado por tudo. A casa daquele ano reuniu nomes como Luiz Ambiel, Solange Frazão, Jorge Pontual e ele, Aguinaldo Timóteo. Mas o Bernardo teve gente que falou que não é em mulher aqui. Aguinaldo, canalha! Aguinaldo, posso falar com você? Não vale nada. Você é persona não grata. O cantor foi uma das grandes figuras daquela temporada e proporcionou momentos para lá de engraçados aos telespectadores. Quanto insulto houve hoje. Vamos matar eles de inveja, vem pra cá. Mata esse bando de vagabundos, de inveja, esses canalhas. Vamos matar eles de inveja. O vencedor foi o triatleta Sérgio Paiva, fã de Solange Frazão e que levou R$400 mil. O primeiro episódio teve 30 pontos de audiência. A final foi exibida pela emissora paulista em julho, no dia 28. Vou dizer pra você o seguinte, a partir de amanhã não mais arrumo casa pra essa gente, não vou arrumar mais cozinha pra essa gente. Eles que se levantem, entendeu?